O sinal de TV digital já é uma realidade em Nanuque. A TV Três Fronteiras, por exemplo, já transmite no sistema digital, garantindo mais qualidade de imagem e som. O sinal digital é gratuito e está disponível para toda a população. Esse técnico em comunicações de Nanuque ensina como você deve fazer para se conectar ao sistema digital. Acesso bem prático, né? Na realidade, eu até andei acompanhando o seu programa na TV aí. A explicação é o seguinte: se você tiver a TV que já tem o conversor interno, é só colocar em busca automática, fazer a busca, logicamente que vai achar os canais analógicos, as quais a gente ainda tem na cidade, mas em conjunto vai vir os digitais e os analógicos. Se precisar de qualquer orientação, a gente está aqui disponível para orientar o telespectador, o usuário da TV aberta, com o maior prazer, né? E também os telespectadores agora da Três Fronteiras pegando aí em alta definição, com mais de 100 watts de potência. Isso é muito importante, a gente está aqui para prestar esse serviço para a comunidade, se preciso for. E quem tem TV antiga, conhecida como TV de tubo, também pode receber o sistema digital. Para isso, basta usar um conversor externo. O usuário que tem a televisão PLL, que é de tubo de imagem antiga ainda, pode sim. Você precisa de um conversor digital, né, de maneira que você vai fazer essa conexão do conversor ao aparelho de TV, seja de tubo, né, que é a antiga PLL, ou também de LCD, que não tem o conversor interno, pode-se usar o conversor interno. E isso é outra coisa também que é de suma importância, você tem uma anteninha digital, porque o conversor vai ser necessário que você tenha uma antenazinha digital. Então, interna mesmo, né? Porque os canais aí estão tudo pegando 100 watts, a Três Fronteiras está com mais de 100 watts de potência, então é muito prático, muito simples para você ter um sistema de televisão à altura, com muita qualidade, que nem até a Três Fronteiras aqui na nossa cidade agora. Para o técnico, a TV Três Fronteiras transmitir o sinal digital é um grande ganho para a região. Assim, pessoalmente, de modo particular, é uma felicidade de tanto. Porque você sabe, a gente vem aí lutando no analógico, né? Com apoio, logicamente, sozinho a gente não consegue nunca, mas vocês sempre aí de braços dados com a gente vai incentivando. E essa é uma felicidade tão tamanha para mim, em modo particular, porque fiz parte de tudo isso aí no longo da minha carreira, né? De como técnico eletrônica. E hoje é muita felicidade. Para a cidade, então, nem falo, né? A região está toda aí alegre, a cidade, eu vejo. Eu estou fazendo visitas, né, de casa em casa, colocando em sintonia, é com o maior prazer, porque é uma conquista não só de vocês da TV, mas é da comunidade de um todo.